Jesus lhe diz: filho, a sua vitória foi decretada, tome posse. Jesus está pedindo para lhe dizer que o seu período de tribulação acabou e que daqui para frente grandes coisas chegarão à sua vida. O seu período de dificuldades, lágrimas e noites sem dormir acabou. A falta de motivação para levantar-se todos os dias e lutar por seus sonhos e objetivos está sendo substituída por muita força e energia positiva. E uma vida muito mais feliz e cheia de conquistas está sendo apresentada a você nesse momento. Jesus tem observado você há algum tempo e percebido que você aprendeu muito com os últimos acontecimentos de sua vida. Ele tem acompanhado de perto o seu amadurecimento e comprovou que você tornou-se uma pessoa mais madura e cheia de fé, que sabe que não caminha sozinho e entrega todos os seus problemas na mão de Deus. Por isso, sabe que Ele saberá como cuidar de cada um deles. Jesus tem visto você crescer a cada desafio superado, tem acompanhado sua gratidão a Ele todos os dias por tudo que tem aprendido e contemplado a pessoa incrivelmente forte e iluminada que você tem se tornado. A sua evolução desperta alegria e reconhecimento em Jesus e por isso que Ele colocará um fim nos seus dias difíceis. A partir desse momento, Jesus fará uma grande mudança em sua vida e abrirá as portas para todas as grandes recompensas que você merece. Ele trará para a sua vida conquistas importantes, sorrisos abundantes e muitos momentos especiais ao lado daqueles que você ama. Jesus o guiará pelos melhores caminhos, afastará de sua vida todos aqueles que desejam lhe fazer o mal e permitirá que os seus dias sejam repletos de boas notícias e muitos momentos para agradecer e celebrar. Você será vitorioso em todos os seus planos e poderá conquistar os seus sonhos mais especiais. Neste momento, Jesus o convida a tornar posse de todas as grandes coisas que Ele está enviando para a sua vida. Ele o incentiva a esvaziar seu coração de todos os sentimentos negativos e receber a abundância de toda alegria e prosperidade que estão chegando à sua vida. Jesus decretou a sua vitória porque sabe que você a merece, porque conhece a sua índole e sabe quais são os seus valores mais essenciais. Jesus lhe dará a vitória porque sabe que você é uma pessoa de coração puro e merece as melhores coisas da vida. Tome posse das coisas maravilhosas que chegarão a você e transforme a sua vida para melhor. Eu até arrepio. Muito forte.